tell you something. I think you'll understand when I tell you something. I wanna hold your hand. I wanna hold your hand. I wanna hold your hand. Oh, please, please, say to me, please. You let me be your man. And please, say to me. You let me hold your hand. Oh, let me hold your hand. Oh, let me hold your hand. Nossa, gente, bonito demais. A Geu aqui já chorou no intervalo. Você fica, ele fica emocionado. Como é que vai no show e chora? Mas essa turma aqui é emocionante. Vou conversar com eles daqui a pouquinho, tá? Mas é porque vai começar agora na próxima quarta-feira o BH... Beatle Week. Daqui a pouquinho você vai dar o serviço direitinho pra gente. Mas se você quer falar com a gente, os contatos estão todos aí, tá? Entra aqui na nossa brincadeira. Se você vai pro facebook.com/BrasilDasGerais, se você pudesse perguntar alguma coisa a um Beatle, o que, que você perguntaria? O que, que você comentaria? Mas olha só, vamos matar a saudade dos Beatles? Olha só. And here we are again for another half hour of the 1963 sound with the Beatles. That's John Lennon, George Harrison, Paul McCartney and Ringo Starr. And who are you, my man? I thought you'd never ask. My name's Rodney Beck. Hold me close and tell me how you feel. Tell me love is real. Words of love you whisper soft and true. Darling, I love you. Gente, isso é lindo, né? O clipe feito pela BBC de Londres, não é? Sim. Esse clipe, eu já vou até me dando informação aqui, os Beatles lançaram, a BBC lançou o volume 2 da série de gravações que eles fizeram de 64, de 63 até 66, né? Uh-huh. Então, o primeiro saiu em 94, quando eles lançaram a série Anthology,
E agora saiu esse, agora saiu mês passado. Muito legal. Agora eu tava vendo ali apresentar, né, os quatro. Por que que o Ringo ficou sendo considerado o cara mais sortudo do mundo? Na verdade, eu não sei só de ser... Primeiro que ele entrou, ele não tava desde o início. Então ele entrou um pouco depois e pouco antes eles começaram a fazer sucesso. Mas eu acho que essa coisa já tava escrita, acho que isso é destino, sabe? Acho que todos tiveram uma sorte muito grande de estarem juntos naquele mesmo tempo, naquele mesmo espaço. Eles tinham uma química também, né? Eu acho que isso é uma das coisas que conquistou todo mundo naquela época, aquele carisma que eles tinham, né, os quatro. E acho que o Ringo contribuiu muito para isso, o senso de humor, principalmente. E o Paul entrou depois também, não é? Não, o Paul... Na verdade, é o seguinte, começou com o John, que tinha uma bandinha. O primeiro, o segundo a entrar foi o Paul, ele chamou o Paul para tê-lo na banda, porque viu que ele seria um grande concorrente, então é melhor tê-lo do lado dele. Através do Paul, o George entrou, ficaram durante muito tempo os três, e tinha um outro baterista que era o Pete Best. Quando o Pete foi, eles fizeram as primeiras sessões de gravação lá em Abbey Road, o produtor falou assim, olha, não dá para poder gravar com... Realmente ele não segura muito bem o tempo e tal. Era um bom baterista, mas não se adequava. Tem que arranjar um outro. O produtor arranjou um outro em Londres para gravação e eles arranjaram um outro lá em Liverpool. Quando chegaram com o Ringo, já tinha um outro baterista. Então, no primeiro disco, não é nem o Ringo que toca, é um outro cara. Mas o Ringo, depois que ficou lá durante... E o Ringo, tem 50 anos, o Ringo até hoje fala com o Jorge Martin, que é o quinto Beatle, o grande responsável também em polir essa pedra bruta que foi os Beatles. Esse diamante, né, Pedro? Diamante. Ele era o empresário, né? Não, ele era o produtor musical. Ah, tá. É o maestro. É o que botou regra na turma? Não. Musical não. Ele canalizou o imenso talento para. Ele puliu a pedra. Uhum. Assim, ele puliu. Ele, os arranjos, tem sempre participação. Ele produziu, só não produziu um disco dos Beatles, que foi o Let It Be. O resto foi todo. Ele foi produzido por ele. É realmente o quinto Beatle. Agora, o empresário, né? Porque eles tocavam lá na caverna. No caverna. É. Caverna. Isso aqui, Caverna Club. Justamente, Caverna Club. Diretamente. E aí, um empresário que... O cara tinha uma loja de disco em Liverpool. Aí alguém entrou lá e falou assim, ok, você tem um disco assim, de uma banda chamada, Aí eu falei, não sei quem que é. A funcionária dele falou assim, esse pessoal tá tocando ali no Caverna Club. Aí ele foi. Na hora que ele entrou... O disco era o mais bom que tinha gravado na Alemanha. Né? Aí, na hora que ele entrou, ele viu aquilo e falou, nó. O cara já tinha o tino comercial da coisa, né? Aí chamou eles para conversar e falou assim, ó, vocês querem chegar aonde? Ah, nós queremos chegar a ser os melhores do mundo. Então tá, então tem regras para serem seguidas. Quais as principais? Aí é... Tomar banho todo dia? Não, tomar banho todo dia. Não, a geração do hippie vem depois. Mas assim, não cantar com o tampo do vaso no pescoço, como o Lennon fazia na Alemanha. Não subir bêbado no palco. Terninho, cabelo cortado. Abandonar aquele cabelinho os casais. Pra exato. Frente, aquela franjinha? Aquilo foi uma menina na Alemanha. Astrid Kirchner, quando estava na Alemanha. Ela deu a ideia. Ela é fotógrafa, está viva até hoje, até apareceu no Beat Week. E ela fotografou e ela que sugeriu o corte. Foi sugerido, exatamente. Ficou muito legal. Mas olha só, vamos voltar lá para a pergunta do Urgel Aguiar Moraes, que ele falou que a banda detém muitos recordes no mundo da música, mas possui também várias controvérsias. Eu perguntarei qual o papel das diferentes lendas na história da banda, inclusive já indo para Iraci Dutra. É verdade que o Paul morreu e colocaram um sósia no lugar dele? Dúvidas, show de programa, parabéns, obrigada, Iraci. E tem essa coisa mesmo, né, do Paul. Tem uma lenda. Foi uma jogada tudo, de marketing? Tudo em torno dos Beatles tem uma história para ser contada. Tudo, todos os dias. Discos dele, se você pegar a capa, você acha um negócio, se você pega, rodar o disco de trás para diante, você vai ouvir uns negócios. O Paul declarou recentemente que realmente, em determinada faixa do álbum Sgt. Pepper's, tem uma nota que só cachorro ouve, aí ele deu a dica todinha, eu tenho quatro cachorros em casa, eu coloquei um do lado e coloquei despretensiosamente a música e fiquei prestando atenção no cachorro. Até a hora que o cachorro faz assim. Para a caixa de som. Ou seja, a nota está lá, que só a audição do cachorro consegue. Música boa para cachorro, né? Quer dizer, até então isso era lenda, mas não é lenda, não. Eu fiz o teste lá em casa. O vira-lata, na hora que toca, ele levanta a cabecinha e olha em direção à caixa de som. Então tem uma série de coisas. Atravessando a rua, porque ele está descalço, ele é o defunto.
o outro está de preto porque ele é o coveiro, o outro está de calça jeans e tênis branco porque ele é o cara que cava o negócio lá. E isso gerou uma série de histórias ao longo desses anos aí. Tudo boato, acho que nunca. Eles usaram isso canalizado muito bem no marketing, mas tudo boato. Exatamente. Tudo boato. Tudo boato. Agora, a Paty, ela pergunta se eles seriam capazes de reunir novamente para um show beneficente. Poderia ter reunido, poderia ter se reunido sim. Talvez no Live Aid em 86, acho que... Os três. Os três, os três. Então, os três. Ainda bem que não. Não, né? Agora, a Deolanda, ela, Gonçalves, fala que som que os Beatles escutariam nos dias de hoje, lá de Varginha. O que eles escutariam, hein, gente? Olha, o Paul McCartney ouve de tudo. Ele, inclusive, tem um trabalho com música eletrônica. Então, não seria de se estranhar se John Lennon estivesse morando nos Estados Unidos fazendo alguma coisa misturando rock and roll com rap. Por exemplo, então eu acho que esses caras sempre estiveram na vanguarda. E provavelmente o que a gente acha que hoje é vanguarda não seria, porque acho que eles estariam na frente de alguma coisa. Exatamente. Provavelmente diferente e melhor do que se tem hoje em dia. Agora, olha só, o César Lisboa perguntaria para o Paul aqui, já que é o intérprete do Paul, né? Se ele odeia Yoko e se ele acha que estava na hora de acabar a banda mesmo. É difícil, isso é uma coisa muito pessoal. Agora, pouco tempo atrás, o Paul falou que a Yoko não teve nada a ver com isso. Mas a gente que estuda e que convive com as pessoas que tiveram naquela época, a gente sabe que a Yoko foi o grande catalisador do fim dos Beatles. Mas por que ela, assim... inclusive, eu não acho que o papel dela ter sido essa coisa toda em salvar a vida do John Lennon. Eu não acho bacana e tal. Mas o John Lennon precisava daquela pessoa, né? Porque ele sempre foi carente de uma mãe. A Yoko entrou muito mais como papel de mãe como de mulher. Uhum. Naquilo ali, e pegou o cara e sequestrou, minha opinião pessoal. Eu acho que a banda ali já estava num clima muito ruim, eu acho que só contribuiu a entrada dela para poder dissolver tudo. O John Lennon queria Yoko dentro da banda. Então, poxa, se fosse na minha banda, eu não deixava. Uhum. O melhor que o cara fosse. Eu acho o seguinte, você tem... Esses caras viveram 6, 7 anos dentro de avião, foi pouco quarto tempo, de hotel. Né, foram 7 anos, né? Foram 7 anos. Não 7 anos, né? Mas viveram aí... A época da fama, né? 3, 4 anos dentro de van, quarto de hotel, trem, ônibus e avião. Chega uma hora, isso é igualzinho você na sua turma. Você vai crescendo, até a hora que você acha a sua alma gêmea. Aí você fala assim, gente, eu vou ali... De vez em quando eu apareço. E com os Beatles foi assim. Apareceu a Yoko, o Ringo com a Maureen, o George com a Patty e o John com... E o Paul com a Linda. E o Paul com a Linda. Eu costumo dizer o seguinte, eu sou uma caca de auditório da Yoko. Ela mostrou a outra faceta do Lennon que talvez se a Yoko não tivesse aparecido, a gente não iria conhecer. A Yoko fez uma coisa muito, muito importante, porque foi a questão da memória de John Lennon, né? Ele reconstituiu tudo que ele queria, né? E preservou a memória dele de uma forma muito digna, fazendo o que ele gostaria que ele fizesse e estivesse vivo. Isso é muito legal, né? Agora eu fico pensando, fez 33 anos agora, né? Dia 8 de dezembro, da morte do John. Se ele estivesse vivo, ele estaria protestando por conta de quê, hein? Tudo. De tudo mesmo. De tudo. Tudo, né? De tudo. Eu acho que aquele negócio, eu acho que são linhas do tempo. Acho que se o John Lennon estivesse por aqui, talvez muita coisa seria diferente. Eu acho que isso que a gente vive hoje é consequência de coisas erradas dos anos 70, dos anos 80, principalmente. Dos anos 60 também. Né? Então eu acho que ele já estaria gritando há mais tempo, ele não estaria gritando para os problemas de agora. Acho que os problemas poderiam, quem sabe, até estar mais brandos, que talvez a gente tivesse feito a gente acordar para alguma solução. Se bem que a gente não sabe também do jeito que ele estava recluso, teve aquela coisa com a família, não sei se seria isso. É difícil a gente ficar conjecturando a respeito. Com certeza. Né? Agora, gente, Pocket Beatles. Quem vai falar aí pra gente? Eu queria primeiro que falasse o nome de cada um de vocês para apresentar para os nossos telespectadores, né, gente? Quer falar? Fala aí, gente. Aí, o telefone tá aí, o microfone. Tem que ficar em pé, né, gente? Conta aí, fala aí. Bom, Thaís Alexandrino. Romeu Cozenza. Tiago Ribeiro. Ildeu Parreiras. Vinícius Tavares. Carol Romano. Denise Garcia. Ai, que legal. Agora me conta como é que essa turma se reuniu. Gente, vocês cantam lindo demais. E de uma forma completamente diferente. São únicos, né? Não é? São anjos. São anjos, né? Isso. Fala. Posso falar? A gente faz parte originalmente do grupo Voz e Companhia.
que é um coro cênico, é um grupo maior, que também vai estar presente na Beatle Week no dia 14, no show do Gary Gibson. A gente tem trabalhado com a AGU há um certo tempo dentro desse grupo, que é o Voz e Companhia, e ano passado a gente decidiu fazer essa dissidência simplesmente para ser pocket, para ser mais fácil, porque o Voz são 30 pessoas e a gente, né, por afinidades naturais, a gente decidiu fazer o pocket. Uhum. Então, ano passado a gente abriu uma palestra lá na Sala Juvenal Dias, a convite do AGU, e esse ano novamente, né, AGU, eu digo que a empolgação dele é contagiante. Então a gente, né? E a gente vai na onda, porque eu acho que o que move tudo isso é uma paixão, né? Uhum. Então quem pode contribuir um pouquinho, a gente tem muito orgulho de fazer parte da Beatle Week, de ter feito parte da primeira e desse ano também tá de novo. No dia 15. Então, dia isso. 15, aí a gente vai abrir o show da Orquestra Ouro Preto. Oi? Uhum. A gente vai abrir o show da Orquestra Ouro Preto dia 15, domingo, às 20h30, no Cine Teatro Brasil. Gente, legal demais e lindo demais. Agora, é sempre a capela ou às vezes tem um violão, alguma coisa assim? É, tem o violão. Na verdade, esses arranjos são de um grupo inglês chamado King Singers, até agora que nós já cantamos, mas lá também vai ter um violão pra gente fazer também. Um arranjo do Wildeu Parreiras, importante falar. Esses arranjos, eles são, como ele falou, originais do King Singers, que é um grupo inglês, tem uma adaptação para nós, né, para a nossa realidade, para o Marcinho Santana, que é uma figura muito importante no Voz e Companhia. Então, a parte grande do nosso repertório tem essa origem. E tem um arranjo original dele também, em I Need You, no final, que tem o violão. Nossa, né? Gente, lindo demais. Então vamos cantar e vamos terminar o primeiro bloco, né, gente? Mas daqui a pouquinho a gente volta, tá? É o terceiro bloco, tá tão... É o segundo, né? Acabar o segundo, gente. Oh, meu Deus do céu. Tá ótimo. Vamos terminar. Os contatos estão todos aí, tá? A gente volta daqui a pouquinho. Vamos lá, gente? You'll understand my Michelle.